pai. Deus abençoe. Mas não venha querer, por causa disso, querer fazer amizade não, que nega, eu não nego a bênção de ninguém. Agora, por favor, pra lá e eu pra cá. Já conversamos demais por isso já. Oxe, pai, aí quer dizer que o senhor vai ficar intrigado da sua Já filha? deu a bênção? Você não merece isso não. Eu tô lhe dando a bênção porque a bênção ninguém pode negar não. Ei, pergunta por que o senhor tá dividindo o chão? Pergunta por que o senhor tá dividindo o chão aí. Vai, Zé, A vai. bênção de Deus. Ô, pai, e essa lista aí no chão é o quê? Vai jogar vôlei, é? Essa lista aqui é o seguinte, é pra lhe deixar muito sujo. Olha, aqui ó. Você pra lá e eu pra cá. É pra gente jogar queimada, é? Queimado da casa da sua mãe. Peraí, deixa eu... Agora eu vou dar uma lista, peraí. Mas rapaz, ainda bem que o safadinho. Ô, pai, mas deixa eu te perguntar, por que essa ignorância toda? Eu sou sua filha, rapaz. Bom dia, meu coroa. Coroa tá na casa da puta que lhe pariu. Epa! Oxe, amanhece o dia assim, é? Quiser me chamar de velho, me chame. Quando você tiver intimidade comigo. Mas coroa, tá aí na cabeça. Na cabeça. De quem? De quem é que tem o. Vai pra lá. De quem é o coroa? É tu, coroa. Não, a coroa é na cabeça da rainha. Eu não sou coroa, não. Ei, vai ficar nessa palhaçada, isso é coisa de palhaço, velho. Isso aqui que tá... Ei, Vou falar minha mãe. Eu já deixei a lista aqui pronta. ei, calma, velho, vai Você ficar pra lá e eu nessa. pra cá. Mas, pai, Ô, Eu não Isaliquinha. tô brincando, não. Você Isaliquinha. passar pra cá, eu dou uma cacetada. Isaliquinha, quer dizer que o senhor não vai deixar eu Tô passar? dizendo a você pra lá eu e não tô pra cá. acreditando nisso não, velho. Na Tem moral, uma brechinha aqui, agora Luiz Miguel tá liberado. Agora você... eu não tô acreditando e o seu nisso não. macho, da hora É que o quê, quiser. rapaz? Vocês Deixa... são- Meu marido. Nada, marido não faz isso, não. Isso, vovô, você tá com raiva ainda de ontem, é? Vai por ali, Isaliquinha, que eu vou por aqui, eu quero ver. Isaliquinha, Pai, Isaliquinha. deixa eu ir falar. Tá doida pra levar uma Olha, olha, cacetada. ei, os dois Eu indo vou ali no... pelo beco. Eu vou pelo beco. Tá doida pra O passar a beco não tem lista. Eu vou Ei, pelo beco. ei, Não Isaliquinha. vem não que você vai perder a vida. Isaliquinha, Vou botar o Isaliquinha, bicho pra respeite seu pai. Vamos fazer o seguinte. Os dois ele não consegue, não. Ô, vovô, paciência. Olha, eu quero só lhe falar um negócio. Eu e sua filha, nós estamos aqui pra lhe pedir desculpa. E eu tô pra dizer a você, que vá pra casa da sua mãe. Epa, Viu? Da sua epa. mãe. Viu? Vai pra casa da sua mãe. Corre, Isaliquinha, corre, Isaliquinha, corre. Morria. Olha, vou lhe dar uma cacetada. Vou lhe dar uma cacetada. Viu? Vou lhe dar uma cacetada. Viu? Que coisa Tu maravilhosa. acha bonito o que ela fez, né? Tu acha bonito o que ela fez, né? Arrume, minha sogra, arrume. Sou sua filha. Aí eu não posso passar, não, é? Eu vou ficar aqui feito um otário. Você se lasca pra lá. Você se lasca pra lá de lá. Pra bem longe mesmo, viu? Ela passou, deu um vacilo aí. Ela sabe que eu não vejo, tem um lado que eu não vejo, ela passou. Mas aqui eu tô vendo. Vai ficar nessa, eu quero conversar com o senhor, meu coroa. Esse negócio de ficar fazendo lixo aqui, isso é coisa de menino, pô. Isso é coisa de criança. Olha, Vamos que conversar. coisa que você fez foi muito bonito. Vem cá, vem cá, vem cá. E o que você... Não, o que você cá. fez foi muito bonito, né? Chega aí, então, é papo de homem, vem cá. E o que Olha, você fez foi muito olha, bonito. passasse pro meu lado aqui. Ei, meu lado não vai varrer meu lado, não, é? Esse lado tá lá. Ei, aí, isso aqui tudo é do senhor, é? Aquele tudinho. Esse lado aqui? Tá errado essa marcação aqui, viu? Marcação tá demais. Era pra fechar aqui. Era pra... Eu tô deixando muito espaço pra tu. Olha, veja Filho só. de rapariga. Veja só, deixa eu conversar com o senhor. Papo sério, papo de pai. Papo de pai. Veja só, não. Vou conversar com o senhor, veja só. Olha. Seguinte. O que aconteceu ontem foi um deslize. Eu só queria... Deslize uma merda, filho de rapariga. Você foi uma parada daquela, foi um deslizar, o cara chegar e quando eu chego em casa, tá a filha, mal maço, deitada lá. Epa. Roncando. Tá a filha mais o marido. Eu não sou um macho. Você é um cachorro. Cachorro não, respeitar os cachorros. É beleza. Vamos respeitar os cachorros. Cachorro tem qualidade. Epa. Cachorro não faz isso não. Ei. Cachorro quando vai mijar sai pro lado de fora. Agora minha sogra disse aí ontem aqui, chegou aqui e disse: "Pô, esse velho é todo ignorante. Dormiu na rede, Manuel. Dormiu na rede. Agora me diga, o que é que tem a ver isso aí, velho? Eu dormi na rede. É isso aí. Galinha, pô. Ah,
Eu dormi na rede, sabe por que eu dormi na rede? Por quê? Eu vou dizer a você porque eu dormi na rede. Eu dormi na rede porque eu tive nojo de dormir naquela cama. Como é? Eu hoje vou comprar a cama. Como é? Eu não acredito nisso não, só ficou com Eu nojo de fiquei mim. com nojo dessa sua bunda cheia de pereba. Deitado naquela cama. Oi. Essa bunda cheia de pereba na minha cama, um cabra safado desse. É por isso que eu não... Olha, eu tô muito calmo hoje em dia, Sim, rapaz. rapaz, o que Fosse nos tempos que eu era de cabeça nervosa. É porque eu tenho feito muita reza, muita oração. Os pastores têm Vovô, foi uma noite só de amor entendeu? e prazer. Eu era pra ter dado uma cacetada na tua cabeça, que o pessoal ainda tá procurando os cabelos. Calma. Entendeu? Ei, Os violência cabelos. retada, coroa. Ignorância. Rapaz, tu não tem cama não, Tu não tem cama não. Ei, aí por causa disso é preciso tu dormir do lado de fora, a véia te chamando, tu ficar aí do lado de fora. Tá ali tu vê. Olha onde eu dormi aqui, ó. Oxe, eu Tá tô aqui, ó. vendo daqui, tô Tá vendo. aqui, ó. Tá aqui, ó. Deixa eu ir aí pra Aqui, ó. tomar um café. Como é? Deixa eu ir aí tomar um café. No hotel, né? No hotel. O hotel tá. Ei, Zay. Entra aí pra tomar um café. Entra aí pra tomar. Vai. Tu vai ficar nessa me Vai. me proibindo de passar. Vai. Aquece. Vem pra cá. Ei, eu vou dizer um negócio ao senhor. O que foi que aconteceu hoje de madrugada comigo e Zaliquinha, que isso aí foi verdade mesmo. A gente nunca tinha passado por isso. Eu tô até com vergonha de dizer aqui na frente da minha sogra. Vem cá, pode dizer. O que é? Olha, tu não vem com palhaçada não. É não, pô. Tu não vem com palhaçada não, que eu É sou palhaçada não. Não é palhaçada não, é sério mesmo, vovô. Tu não vem com palhaçada Olha, não, viu? Vou dizer um negócio ao senhor, sério mesmo. Eu nunca tinha feito tanto amor como eu fiz na sua cama. Não, tá vendo que você é descarado? Ei, Tá vendo que você... Não, Tá vendo olha, que você é calma, descarado, é sério. Tá vendo que você leva uma mãozada Aí, no focinho? Ontem de noite a gente... Você não me respeita mesmo, Deixa eu né, lhe dizer, rapaz. Ontem a gente ficou assistindo televisão, coisa e tal. Olhei pra Zaliquinha, aí disse, Zaliquinha, vamos pra cama. Aí Zaliquinha, bora, meu amor. A gente deitou na cama, botou o menino pra dormir e tal. Aí Luiz Miguel dormiu no cantinho dele, lá na cama dele, pá, coisa e tal. Quando a gente... Aí eu disse, Zaliquinha, vamos namorar, né? Aí a gente, coisa e tal, rolou pra um lado, rolou pro outro. Aí eu olhei pra ela e disse, rapaz, a cama aqui não é a minha... Resumindo, a gente não fez nada. Eu, com todo carinho e respeito, tô dizendo ao E senhor... eu tenho nada a ver com isso. Com todo carinho e respeito, tô dizendo ao senhor... Libera outra vez pra gente, pelo menos no final de semana, 2 dias. Quando o senhor for sair de novo pra casa do seu filho, deixa a chave Como é a comigo. história, rapaz? Deixa a chave comigo, porque... Vovô, não, eu tô falando sério. Mané, tu nunca mais entra nessa casa se eu não tiver. Olha, Ei, é pra cuidar olha, do terreno. olha, Foi eu vou bom, dizer um negócio foi a tu. bom mesmo. eu vou botar o cadeado daqui, vou mudar logo os cadeados. Hoje eu vou mudar os cadeados todinho. Sim. Vou mudar o cadeado da porta, vou mudar o cadeado do quarto. Tu não vai, quando eu sair daqui, vai só se tu arrombar tudinho. Aí eu dou parte de tudo dizendo que faltou mesmo um de coisa dentro de casa. Ei. Coisa que eu nunca tive. Eu vou dizer que tive. Ei, aí Porque eu você sou arrombou, ladrão agora. É ladrão. Entrei na casa A dos pessoa outros. que entra na casa dos outros é ladrão. Ei, Sem só se permissão, não é for ladrão. ladrão de amor, porque eu quero entrar no seu quarto. Ladrão de amor o quê? Eu Filho quero de entrar, rapariga. eu quero entrar no quarto pra fazer amor com sua filha. Somente. E tu não tem tua casa, acaba Mas não safado. tem, Isso aí é ei. o quê? Isso aí é o quê? Mas, Tá rapaz, dando certo não. Olha, ontem eu percebi isso. Pergunta aí, Zaliquinha. Pergunta a sua filha, não. Faça o seguinte. Ligue Zaliquinha aqui. Pergunta ela assim. Zaliquinha aqui. E eu quero saber dessa porra, eu quero saber de uma conversa dessa, cabra safado. Mas, Zaliquinha, aqui- Tu aprende a me respeitar, filho de tá bom, rapariga? não, é Tu só... aprende a me respeitar? Não, rapaz. Ei, vovô, a gente não tem papo de homem, eu e tu. E papo de homem, eu não tenho mais conversa com tu não, tu é cabra safado, tu é um Vovô. nojento, filho de rapariga. Tu é um filho de rapariga, eu não quero conversa com tu, filho de rapariga, que respeito tu não. Tá, o nome disso tudo é feitiço. Porra, tem feitiço não, mané, não tem feitiço pra isso não, mané. Tem feitiço pra isso não. Feitiço de quê? Feitiço de cabra safada? Oxe, tudo no mundo tem que ter respeito, mané. Você tá muito safado demais, velho. Você tá muito cabra safado, tá muito cachorro. Você. É mesmo, velho. Você. Oi. Vou dizer um negócio a você. Agora, tudo isso é porque eu quero ter uma noite de amor com sua filha e a gente descobriu um mocó. Sabe o que é mocó? É uma moita, que é a sua cama. Meu irmão, vovô, você não tem noção não, é quentinho, fofinho, a cama chega, ela é surrada de um lado, a Zaliquinha deitou, aí ela ficou na medida, velho. É boa, é sério, velho. Agora esse papo... Mané, eu tenho que dar uma cacetada em tu, mané. Não. Se eu não der uma cacetada em tu, Não. eu não vou me considerar homem, não.
Eu tinha que Eu desabafar. nunca pensei que eu ia passar por uma parada dessa. Um cabra safado. Agora, safada é essa cachorra dessa minha Ei, filha. fala assim com ela não. Olha, isso é uma cachorra, rapaz. Eu vou dizer a você. Eu nunca pensei que na minha vida eu fosse passar por uma parada dessa. Mas acabei de Ei, outra coisa, viu? Outra coisa que a gente tem melhor morgar por aqui. Tá se espalhando que o senhor tá dizendo por aí na intoca que tinha comido minha mãe quando era mais jovem. Eu não comi, não. Eu não comi, não. Se eu tivesse comido, não tinha feito um cabra safado feito com você, não. Entendeu? Quem comeu agora há pouco, foi o sapato do Dani Merda, foi que comeu. Entendeu? Foi eu não. Ei, eu não comi, não. Vamos parar com isso, vamos parar com esse negócio aqui, que isso é brincadeira, vovô. Brincadeira é uma porra. Ei. Brincadeira é uma porra. Entendeu? Olha, você quiser tomar café, eu vou lhe dar café. Entendeu? Vou lhe dar um cafezinho. Pronto, entendeu? deixa eu tomar um café. Entendeu? Agora eu pego por aqui, não tem problema não. Não, vem pra cá. Eu tô com medo da poça. Não, vem pra cá. Vem pra cá, vem pra cá. Pra cá. É, vem pra cá. Lá de cá. Aqui, filho de rapariga. Peraí, tá vendo, Aqui meu eu posso irmão? Tá estar vendo, em tudo, Zaliquinha? filho de rapariga. Ô, Zaliquinha, Lá não posso estar em tu não, que lá eu tô errado, filho de rapariga. Ô, Vem pra Zaliquinha, cá. aí tá me enrolando aqui, ó. É, vem pra cá, pra tu ver. Aqui eu posso dar, aqui, ó. Zaliquinha, Olha pega a um tua copo de lista aqui, café ó. pra mim. Olha, Ei, Zaliquinha. Olha, agora tu, era pra dar em tu aí. Deu dar em tu aí, que tu é mais safada do que ele. Isso? Eu vou dizer um negócio a você, velho. Eu não faz muito tempo. Ei, passa pro meu lado não, Eu pai. posso passar. Passa pro meu lado não, eu respeite. sou maior de idade, eu tenho a minha idade é maior. Ei, Olha, quem é mais de 60 anos pode passar por onde quiser. É liberado. Ei. É assim, é. É Você assim tem mais de mesmo? 60 anos? Não, mas é assim mesmo o papo? É. Peraí. É. Peraí. Vai fazer o quê? Peraí. Vai fazer o quê? Não, oxê, peraí. É que essa merda, acaba essa Aqui. rapariga disso. Peraí. Olha. Peraí. Oxê, esse O quê? papo eu me lembro isso da escola. É. É isso. Aqui, ó. Ué. Sabe o que é isso aqui? É. É a mãe. Eu apago a mãe. Eu apago... Cuspisse na cara da minha mãe. Quer dizer que tu cuspisse na cara da minha mãe. Não, só fez uma lista, isso aqui, olha. Não, olha, veja só. E eu vou mijar na cara da Ei, tua. ei. Eu vou mijar na cara da tua. Olha. Sabe o que é aqui? Aham. A tua mãe é mais feia do que a minha. Que porra é essa, vovô? É uma mãe. Olha. Isso é minha mãe? Olha, Zaliquinha. Vê essa cara aí, minha filha, que eu vou mijar. Ei, vovô. Ei, vovô. Eu vou mijar. Ei, não, com todo respeito. Ei, parou. Tu cuspisse na cara da minha, Não, eu eu vou mijar na cara da apaguei. tua. Eu apaguei. Você cuspiu que eu vi, só pedir rapariga. Oxi. Viu? Eu Vai, escroto da porra. Vou mijar aqui. Não. Ei, Zaliquinha, olha pra aí, Zaliquinha. Vai pra lá, vovô. Isso não existe, não. Pode apagar. Pode. Ei, agora falando sério. Cuspisse, pisa. De rapariga. Ei, vamos parar com isso, vovô. Foi uma... Mané, Ei, Mané, fale com sua Mané, filha, eu fale vou com sua filha. Vou pedir um negócio a você. Um negócio de caba homem mesmo. Sai da minha frente. Certo. Você vai comer na casa da puta que ele pariu. Tá E certo. sai de perto de mim, que é o melhor que você Ficou faz. nessa, não foi? Viu? Vai ficar você nessa. Você pouco, seu filho de rapariga. Ei, aí vai negar Olha, você... Eu nunca esqueço, você pra mim morreu, velho. Vovô, o senhor é meu pai, vai negar um copo de café? Você está... E pai faz isso, mané? E pai faz uma coisa dessa, mané? Olha, o senhor me aguarda, E- sabe por quê? Eu nunca deixei de tomar café na casa do senhor por nada, Tu, agora... quando vai na casa do teu pai, tu tem maior respeito com os Zaliquinha. Agora na minha casa, tu faz uma coisa dessa. Vovô, o senhor não sabe que é um feitiço, não. Porra de feitiço, filho de rapariga! Tem porra de Ó, feitiço! feitiço aqui, ó. Ei, Zaliquinha, corre, Zaliquinha! Vovô, ei, passe pro seu lado, fique do seu lado, de boa, fica aí tranquilo, ei. Essa minha filha tá mais safada do que tu. Ela vai me apanhar mais do que tu. Ei, agora quem... Ela vai me apanhar mais do que tu. Ó o feitiço, ó o feitiço. Ó. Olha o feitiço aqui. Olha o Ei, feitiço Zaliquinha, aqui. vai pra lá, eu tô tentando convencer teu pai aqui, Zaliquinha. Isso. Ei, aí, ó. Aí a sua filhinha. Quem é a garata aí, ó? Tá vendo? Mané fica aqui do teu lado. Quem conversa com o senhor sou eu. Quem faz coisa sou ela. Eu fui iludido. Só sabe o que foi que ela fez? Sabe o que foi que ela fez? Ela disse assim, ó. Você quer ter uma noite... Olha a cabeça do iludido aqui. Iludido o quê? Tu é algum menino de 5 anos? É pra ser iludido, bexiga? Olha, foi assim, ó. Vai pra onde? Me dê, cabelo. Não. Me dê.
Me dê. Tu passasse tabaco dói, como é que tu vai passar de novo? Me dê. O teu pai fez o desenho da minha mãe aqui, riscou e cuspiu. Me pô. dê já. não. Ei, já me dê, me dá. Olha pra ali, pai, o calango. Não. É sério, olha pra as Eu já galinhas. vi muito galã na minha vida. É Aqui, sério, ó. o Teju. O Teju. É sério. Corre, Saliquinha, corre! Vai ficar. Ei, vem pra cá, vem pra cá! Pra gente... Ó, eu quero conversar com o senhor. Ei, Olha, ei. tá me devendo passar as 2 vezes. Ficou nessa, não foi de dividir o muro? Já tá passado. Já tá passado. Entendeu? Ah, ei. Você não passa dali. Isso entendeu? durante quanto tempo? A todo tempo. Até quando o velho estiver vivo. Depois que o velho estiver vivo, você passa pro jeito que quiser. Vovô. Cabra safado. Ei. Cabra safado. Mas não é o que tu fizesse comigo. Eu não sei. Desculpa, Eu passei a noite todinha tá sem dormir bom, direito. vovô. Só pensando que era que ia fazer com tudo. Vovô, passou. Teu pensamento, olha, a tua sorte é de Luiz Miguel, porque se não fosse Luiz Miguel, ontem mesmo eu tinha quebrado tudo no cacete, bicho. É que eu vejo aquele netinho, aí se eu der uma cacetada de tudo, meu netinho, quando for mais tarde, ele não vai gostar. Ei, olha, consideração existe, eu sei. E só aconteceu uma vez, perdoe seu filho, velho. Uma vez foi que eu vi, né, mané? Uma vez foi que eu vi, né? Eu vi uma vez, né? Não sei quantas vezes foi não, né? Vovô, meu irmão... Uma vez foi que eu falei, né? Ei, agora é Você sério. pensou que eu ia passar de chegar de Ei. tarde, não sei o quê, quer dizer, tá? Aí ficou ali, na minha cama. Olha, deixa eu te dizer, rapaz, olha, tava tão bom a história, que eu saí tirando a roupa e jogando pela casa. Rapariga, eu não mato essa peça no cacete. Eu não mato essa peça no cacete. Seguinte, raiva porque, vovô... Mano, filho de rapariga. Vovô, olha, o senhor... Mas não é que tu para com isso, ó, tu não Eu aprendi com o senhor essas Fala, coisas. não quer saber de porra nenhuma, não, filho de rapariga. Quer saber de nada, não. Vai te lascar pra lá, vai. Vai de patininha que é melhor que tu faz isso. Ei, vai negar café. Eu vou negar água. Vai negar água. Deus me perdoe, vou negar até água. Quer água? Você quer água? Pronto. Tá querendo água? Ei, peraí, vovô, peraí. Beba aí. Beba água daí. Meu irmão. Olha a água aí, tá cheinha. Rapaz, eu tô... Tem 1000 litros pra tu beber água. Rapaz, Beba água aí. eu tô de um jeito que eu não tô acreditando não, velho. Banana e água. Figue, rapaz. Banana e água.